E é isso aí, paramos aqui mais uma vez. E adivinha só de quem foi a ideia? Dessa vez a ideia foi da Célia, hein? Falou assim, ai, vamos parar, Jorge! Venda do Chico. Fala pra rapaziada aí, Célia, qual que é a cidade aqui? Carmópolis de Minas. Carmópolis de Minas. Certo, Jorge? E o Jorge começou a brigar com o celular já faz meia hora. O que aconteceu aí, Jorge? E é isso aí. A venda do Chico fica bem aqui, ó, às margens da BR-381, sentido Belo Horizonte. Muito bacana, hein? Já fizemos um lanche lá. A Márcia, como sempre, já apavorou lá. Comeu várias e várias tortas. Quantas tortas a Márcia comeu? Várias. Quantas ela comeu? Ah, só uma? Uma e tá levando uma. Ah, ela tá levando as outras? Eu achei que ela tivesse, eu achei que ela tivesse comendo tudo. Uma hora depois. E é isso aí. Bucho cheio. Vamos deixando aqui a venda do... Venda do... Qual que é o nome? Venda do Chico. Tá, Márcia aí falando que encheu o bucho aí. Comeu as tortas todas aí. Opa, se eu não ligar a injeção não vai funcionar, né? Tá ligado aí, intercomunicador? Tô tentando chamar você. Agora foi. Pode subir. Caramba, as tortas pesou aí, viu? Márcio que fala demais. Eu vi você comer umas 5, Márcia. Agora eu que comi só um pedacinho com um cafezinho. É por aqui? É por aqui, Jorge? Acho que é mal, ó. Ô, Jorge, eu ia meter marcha e ia fazer um off-road ali, ó. Caramba, oxi. É falando com tu aí, com bucho cheio de torta. É. Bom, e é isso aí, galera. Nós não vamos gravar no escuro, que a gente não gosta de gravar no escuro, né, Márcio? É, fica tudo escuro. Vamos só gravar esse pedacinho aqui que estamos saindo. Vamos subir a serra de Igarapé, Márcia? A serra de Igarapé. Eita. Vamos subir a serra de Igarapé. Vamos para Betim. É Betim, Márcia? É Betim, na casa do Jorge. E vamos nos encontrarmos com o Zaniel Lúcio, de Esmeralda. E daqui um pouco nós... E é isso aí, dá o comando, Márcia. Fala sério, que ela te obedece. Não parou não. GoPro parar de gravar. Eu não contei nenhuma mentira. Bom, e é isso aí, galera. Olha só, finalmente conseguimos chegar ao nosso destino. E eu tô aqui com umas figuras. Fala aí, Jorge. Se apresenta pra nós aí. Jorge. Tá cansado, olha como é que ele se apresenta, galera. Tá tão cansado. E finalmente chegou aqui a figura, parecendo um Lula. Olha. Se apresenta pra nós aí. Mozaniel Lúcio, de Esmeralda, Minas Gerais. É isso aí. Agora um integrante colete fechado do Motogrupo Amigo da Estrada, com muito orgulho. Dá uma voltinha aí, Monaziel. Monaziel. Ah. Eita, ó. Mozaniel. Nossa, ficou parecendo agora um deputado federal, hein? Não tem colete, mas aqui, ó. A Márcia tá aqui, ó. É. Tá sem colete aqui, hein, Márcia? Que coisa mais feia, hein? Sem colete. Bom, mas enfim, ele chegou aqui com a esposa dele, que é a... Graciela é toda tímida, hein, galera? Mozaniel que falou que ela é toda tímida, é verdade, Grazi? Sou, sim.
Bom, e aqui tá a Célia, falou que tá cansada. Eu também sou tímida também. Ah. Bom, e é isso aí, ó. Finalizando por aqui. E amanhã o rolê, Jorge? Fala pra rapaziada aí como é que vai ser o nosso rolê. Amanhã nós vamos lá comer o pão de queijo com queijo, lá em Barbacena, né? Barbacena, vamos encontrar com o Fernando lá, a esposa dele. É. E depois nós vamos pra onde, Mozaniel? Ó, eu tô fora da programação aí, mas se a esposa aceitasse, eu ia pra Barbacena também. Não, nós vamos até Barbacena, depois vamos até Três Rios e você vai também. Que bom, hein? Certo? Volta Redonda? Não, Volta Redonda é um pouco longe, mas Três Rios dá pra você ir, não dá não? Dá, dá sim. Rapaz, você ficou muito, muito charmoso com essa barbona aí, hein? Ó, grisalha, barba grisalha. Qual que é o segredo pra manter uma barbona dessa? Muito amor, né? Tá aprendendo com o Ezequiel. É, falar isso. Bom, vou finalizar aqui que eu vou mandar uma mensagem pro Ezequiel. E é isso aí, galera. Amanhã estaremos de volta. É isso aí. Segundo dia, estamos aqui em Betim, Contagem, ou só Betim, não tem Contagem, né? Estamos aqui na casa do Jorge, passamos a noite aqui, desde já agradecer aí ao Jorge por ter nos hospedado aqui, né? E a Célia, por ter ido nos encontrar ontem também, né, Jorge? O Jorge tá ali fazendo uns trâmites ali para acessar o intercomunicador da Márcia no dele, e o dele no da Márcia. Mas enfim, aí vamos para Barbacena, depois para Três Rios, Volta Redonda e meter marcha para casa, pela BR-116, a Dutra, beleza? E é isso aí, vamos abastecer as motocas e meter marcha. E é isso aí, galera. 7h20, o Jorge vai subindo aí na CBZona 500, a Célia não vai conosco.
Vamos nos encontrar com a galera do Rio de Janeiro, que é o William. Eita, tá pesado aqui o negócio. Ou eu tô fraco. Que será com o William, o Renato, o Fernando. Vamos encontrar com ele em Barbacena. Pode subir, Márcia. Pode subir. Para seguirmos o nosso trajeto. Grava aqui com essa outra câmera. A BR-116. Vamos voltar para casa por Volta Redonda. Deixar o Jorge me guiar. Meu celular tá meio estranho. É por aqui, Jorge? Ele tá desligando. Fala que tem carga na bateria e desliga. Tá complicado. Mas enfim, vamos a abastecer a motoca e depois nós voltamos, beleza?